Hoje em dia, o doutor Aloísio, ele é diretor-geral do hospital aqui da comunidade. Ele manda, desmanda, remanda e faz caramba, entendeu? Ai, que bom. Olha, graças a Deus que tu vier aqui até falar contigo pra nós fazer o meu períneo. Porque eu tive 13 filhos. Olha, doutor, eu tô laciada, doutor Aloísio. Eu costumo dizer quando eu vou urinar que eu não vou urinar. Vou fazer a cachoeirinha, porque eu sento... É, ô, Brite, ah. Eu tenho uma pipa. Eu gosto de pipa? É, mas calma aí, Brite, é uma pipa maneiraça. Eu gosto de pipa. Eu quero que você vá lá e ver a pipa, caraca. Vamos maneirar essa pipa? O que, que é, gente? Gente, uma rata carente. Fala, eu sou uma pipa. Gente. Caraca, meu irmão, você quer ficar aí vendo essa conversa sem graça aí? Você fica aí, então. Eu vou lá. Morraia, me irmãzinha que eu vou morar. Gente, o que tá essa cara de enterro? O que que foi, que doutor Aloísio? Gente, mamãe, que é terrível. Eu queria pedir desculpa a vocês, tá? Você, principalmente. Eu vou fazer o possível pra me redimir desse erro. Vai botar a Brite de novo no meu útero? Não. É isso? É isso, seu palhaço? Mãe, é isso? Para! Cão! Eu vou processar o hospital inteiro! Para! Toda a equipe médica, a junta médica, aquelas porra toda, aquele hospital de quinta, apesar de eu ter parido na sexta. Vaza, melhor você fugir na boa, confia em mim. Vai, na boa tu vai. Na boa. Olha, Brite, na verdade, como é que eu vou te explicar? Assim, às vezes acontece de crianças serem trocadas na maternidade, como contou a novela do Maneco, Manuel Carlos. Mãe, não tô te entendendo. É. Esse homem fez o meu parto, agora tu tá vindo com graça e... Mãe, eu posso ter sido trocada na maternidade? Calma. Na verdade, assim, a mãe é quem cria e eu já nomeei até minha bucite de Brite Speed. Tanto que eu penteei esse teu cabelo, é um cabelo difícil de amansar. Então, filha, se você não quiser, a gente não precisa nem fazer o exame do SNA. Como, mãe? E a gente vai ficar com essa bug enorme atrás da orelha? Eu não sei, mãe, eu tô confusa, eu não sei se a gente... O quê? Eu só ia pedir pra você parar um pouco com o drama, porque tu fica muito feia. É, tem condição da gente continuar essa conversa, você olhando, eu conversando com a tua nuca? Olha, Brite, eu vou procurar um médico que faça uma prática em você e você fique igual à minha cara. Já... Porra, avisa! Avisa quando for levantar! Graça, Graça, eu quero pedir perdão pra você, Graça. Eu tô tão arrependido, mas tão arrependido, que eu sou capaz até de parar de beber. Não para não, porque eu não aguento mais olhar pra tua cara e nem sobre. Pelo amor de Deus, mocinha. E levanta. Levanta, sabe, tem problema no ciático. A última vez a gente foi tentar fazer amor, tu não conseguiu porque ficou travado. Graça, quer dizer então que você não está com ódio de mim, não é? Eu não sei, eu não posso ter ódio porque agora eu sou budista. Sinceramente. Ai, eu não sei, mocinha, eu não sei nem mais o que te dizer, cara. Mas você já mandou material pra fazer o teste de DNA? Eu mandei, moa, eu fico mais preocupada, cara. Eu me lembro da Brite pequenininha, quando a enfermeira chegou e falou, eu tô levando pra veterinária. Eu falei, não, talvez seja, humana. Aí eu fui, coloquei no meu mamilo pra tentar... Quando eu botei os peitos pra fora, que o peito olhou pra ela, foi, vum, jorrou o leite. Aí, ainda assim, eu fui tentar, ela foi mamar, ela já tinha dente, ela tem um quê de animal? Foi um ser dor que senti. Mas ainda assim, eu carrego comigo até hoje rachaduras em minha mama, quer ver? Deixa eu ver. Mama. Ah, você é uma grande mãe. Tá abusada, hein? Agora, falando negócio de pé, é engraçado que os homens sempre teve uma fantasia com o meu... Mas que zome, que zome. Oh. Tá, sabia que tu me conheceu que eu era virgem. Nem de ouvido eu era mais. Olha só, mãe. Até nisso de pegar os homens, a gente é igual, cara. A gente é mãe e filha assim. Não sei, tenho dúvida. Ai, meu Deus do céu. Mas, Raia, como é que é? Vamos fazer isso direito? Caraca, minha mãe vai dar cobra, brother. Vai dar cobra. Como é que eu vou fazer minhas paradinhas depois? O quê? Será que eu não, Marraia! Caramba, pai, capricha no cafuné! Tu vem lá o que tu vai me pedir, que eu tô cheia de problema de nervo. Tá? Eu só ia te pedir pra tu sentar do meu lado. Ah, meu Deus, você... Olha, você racha meu coração como se eu não tivesse colostro. Sinceramente. Meu Deus do céu, porque a Marraia é espaçosa, ela fica sentada... Tô brincando, senta no quarto da mamãe. Cadê meu sapatãozinho? Cadê? Minha família!
Ai, gente. Eu tô tão mexido com tudo isso. Uhum. Calma, Maico. Gente, olha só, eu tenho uma solução. Liga pro hospital, fala pra esse doutor Aruizo não voltar mais aqui e vamos esquecer esse negócio de exame. Ai, eu vou lá correr lá. Eu vou lá falar com ele. É, deve ser ele, eu vou mandar ele embora. Deixa eu ver se é ele. É, quem é? É o doutor Aloysio. Tá, pode entrar. Olha só, se quiser almoço, a gente não tem bife, tá? Ah, nossa, que recepção mais afetuosa. Olha aqui, eu trouxe o resultado do exame de DNA. É, o exame... Vai embora! Quase que ninguém quer esse resultado aqui! Ninguém quer esse resultado aqui. Marco! Não, foi um ato falho. Desculpa, Brit, a gente não quer saber. Ninguém quer saber de nada aqui. Aliás, deixa eu só ver um negocinho aqui. Eu tô com um pressentimento. Tem pra mim que é uma coisa... Que eu só vi um negócio aqui. Ai! Oi! Ai. Ah, isso, Elisa! O que que as vacas estão... O que que... Não fala com ele, não, sua vaca, que não pode ver homem que quer mostrar esse peito. Eu quero saber o que que ele veio fazer. Eu quero saber o que que vocês vieram fazer aqui de dentro. Nada, nada. A gente tava passando e a gente viu pessoas novas, movimento. Aí a gente pensou assim, por que não entrar e tomar um cafezinho aqui? É, com a graça. Vai rolar. Não senta, não. Senta, não. Vai rolar o quê? Café nenhum. Vai rolar café. Não, vai rolar não, professor Girafales. Eu sou da Florinda. Passa pra lá. Vaca! Fofoqueiras! E aproveita e vai embora também. Só me dá isso aqui e pode passando embora. Para de passar, me dá essa porra aqui, pô. Ah, porra. Ouviu, brother? Ouviu, vai, mas rapaz, então, fala. Tu não ouviu, não, meu irmão? Ela faz judô, tá? Ouviu? Desculpa! Ouviu. Vai, meu irmão! Faz o esmaga, marra! Para! Tadinho! Esmaga! Isso! E outra coisa, hein? Isso aqui não me serve pra porra nenhuma! Isso aqui não me serve pra porra nenhuma, que isso aqui não diz quem é filha e quem não é! Porque você, Brito, que pode ser o cão, monstro, cão! Mas eu te amo desse jeito. Lindo, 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 lindo! Tá, apoio, apoio, todo meu apoio! Eu também não quero saber de nada! Muito bem! Acabou. E o que, que tu vai fazer com esse envelope aí, Brito? Eu vou enfiar no... Marra, eu vou jogar no lixo, que é onde os cachorro urina, onde os mendigos cuspe, não tem problema! Olha! Mas vou te falar, minha mãe é uma mulher de cabeça feita. Sou mesmo, fiz bem pequena, sou de Ançã. Autocontrole, teu nome é graça. Sim, senhor. E quer saber? Eu vou acabar com essa palhaça, que você que nem a Luciana by Night, de meia hora pra ler uma porra. Maico, toda metida, não sabe nem ler. É que ela não sabe ler. Ela não sabe? Eu tô com problema de visão, que eu tô com diverticulite. Gente, é um resultado inesperado. Ela é filha do Gretchen. Ai! Então eu tô no programa errado! Gente, não, tá escrito aqui, é Moacir e Graça mesmo, é? Ai, gente, vocês estão comemorando o caso que eu sou da família! Não, porque a gente não vai precisar mais de paparicar, calma. É, pega aqui. Quiser guardar na agenda... É, arruma o massagista aí, ó. Esse negócio agora do politicamente correto. É. Tudo agora é sério. Palhaçada não, tá, Marraia? Quer de que os homens mexem comigo na rua direto, tá? Eu não gosto, não tenho confiança. Qual foi o homem que mexeu contigo? Foi, tá falando do pedreiro lá, o seu Arthur? Me chamou de gostosa. É, claro, deu 1,50 pra ele. Caraca, mãe, precisava me contar? Eu preferia viver na ilusão. A vida não é ilusão não, minha filha. A vida não é ilusão mesmo não, tá bom? A vida é bem dura. O que podia ser duro é que não é. O negócio do Moacir que já não fica mais duro. Saco cheio, as coisas não tá dando certo, não tem uma pessoa com emprego, eu não consigo pagar minha conta de luz, eu não consigo fazer mais gato, que os vizinhos já estão de olho em mim. Pra piorar, a televisão tá queimada, eu queria ver minha novela. Que novela? Eu não tenho nada nem pra comer, tá querendo ver novela? Vocês comem que nem as dragas. Ninguém de vocês tem uma profissão decente nessa casa. Oi, tá confirmada, tá? Confirmadíssimo. Beijo. Olha, gente, vou te falar, hein? Esse ramo da corretagem tá difícil, tá uma dureza. Não aguento mais, é um cliente atrás do outro. É um cliente atrás de mim, outro cliente atrás de mim. Que bom, que bom, né, Sara? Tá te rendendo dinheiro. E que tantas compras é essa, hein? Que tantas compras? Compras.
Ou você acha que isso aqui é o quê? Almôndegas? Olha, Sarah, eu tô comigo, hein? Mas a senhora tá perguntando. Tanto que essa calça tá apertada que as tuas almôndegas tá aparecendo. Olha aqui, pode deixar. Porque isso aqui, ó, eu vou comprar filé. Não é a 100, é filé, tá bom? Vou comprar uma TV nova também, tá bom, irmã? Eu vou descansar um pouquinho, mãe. Agora eu vou tomar um banho de sais. Tô cansada. Grúcio. Meio aqui? Caraca, para! Interesseira, ah, que isso? É interesseira, ah, para, brother, para com isso, irmão. Interesseira, né? Se fosse pra você, não ia ser interesseira. Ia ser bacana pra caralho. E tinha que ser bacana pra mim mesmo. Quem põe a comida dentro dessa casa aqui sou eu. Quem corocava, minha querida, que a gente quer que compra as coisas gostosas aqui agora. Sou eu, amor. Quer? Tira do sofá. O quê? Sai. Não enche Sara, o saco, mãe! Sai do sofá! Para, sai do sofá! O dia inteiro! Olha a tua posição, a tua postura na casa, que tá trabalhando! Aqui, ó, acabou o escândalo que eu quero ver meu jogo! Que jogo? Não tem eu televisão, tá televisão tá enguiçada! A televisão tem... televisão! Ai, tá maluca! Falou! A televisão tá enguiçada! Tá não, minha querida, Cardi, que a Sara já consertou! Eu consertei, tá? E nada de ver jogo, porque agora eu vou assistir o meu crossfit, com licença. Olha, sai daí. Sai que eu vou ver a Ana Maria Braga. Sai que eu vou mudar de canal. Sai! Tá praticando o quê? Agachamento com vara? Quero ver a Ana Maria Braga. Adoro o Louro José. Adoro. Adoro o Louro José. Vamos parar? Vou descansar. Tô cansada. Cansada de quê? Tô cansada de trabalhar. Olha aqui, só 15 metros de canal. Não faz pique do canal. Não esquece que aquela mulher tá pegando fogo, corta pra escanteio que vem gol. Vem gol de Dona Graça. Olha aqui, cala a boca. Vai crescer Galvão Bueno agora, pô? Olha só, mãe, se eu fosse tu, eu não farava assim com a Sara, não, porque a cara tá ganhando um monte de euro. É isso aí mesmo, Sara Jane tá podendo, brother. Ó. Tô podendo. Olha aqui, ó. A vida roda, hein? A vida é igual roda de caminhão, ela só fica parada quando eles estão de greve. Ai, que dica. Pega aí meu sapato, Brito. Eu vou embora. Mamona. Vai, embora. Eu vou embora, você vou lá pra dentro, hein? Você me engrata. Minha perna tá... Eu tô com uma varice salpicando, hein? Grato. Minha varice tá igual o trio elétrico, hein? Eu tô bancando isso aqui. Ah, porra. Anota o que eu estou falando. Eu vou virar uma grande corretora do mercado. Vocês vão sentar aqui na minha mão. Mas não era comer? Isso não é mãe, não, tá? Isso não é mãe, não, tá? Tô... Que foi, mana? Que tá chatiele? Tô chatiele. Não dá pra ficar em casa com a mamãe desse jeito. Ela tá maluquele. Você tá maluquele mesmo? Tá maluquele. Ei, mas você é uma rainha, viu? Eu sei. Você é rainha, você é diva. Você é... tá bombativa. Bombativa. Sabe, você é maior que tudo isso, eu querida. Eu sou muito maior do que você isso. Você é maior que tudo isso, Sara. Você é maravilhosa. Olha, só mudando de assunto aqui, Sara. Você acredita que eu tô sem celular? É, aí eu... Precisava tanto de um dinheirinho, sabe, pra comprar um celular novo. Nossa, eu tô me sentindo assim, sem roupa. Ai, coitadinha, né, irmão? Vem cá, o seu dinheiro do trabalho aqui não dá pra comprar, não? Menina, canário não me paga nada, só me paga em pirulito. Eu sabia, né? Tava bom demais pra ser verdade. Toma aqui, ó, compra um celular, porque hoje eu tô muito boa. E sua irmã é muito... Fofa. E... linda, maravilhosa. Esplendorante. Tá aqui rapidinho. Obrigado, irmã, eu te amo. Vai me amar pra sempre. Pra sempre, né? Pra sempre. Eu sou o quê? Você é rainha de bateria. Mas de quê? Gostosa. Não, a proposta é ótima, é. Não, tô muito cansada, trabalho muito. É, não vai dar pra botar na agenda. Tô de folga. Tá, tchau. Como é que tá de folga? Tu tá, que maluca? Foi? Tá de folga? Eu tô aqui querendo trabalho, tu tá com um cliente, tu tá falando que tá de folga. Eu tô trabalhando muito, eu sinto muito calor, tá muito quente. Mana, tá com caro? Aqui, cheiradinho pra tu. Esse refrigerante era pra mim, cretina. Tu pagou? Foi tu que comprou? Calma, respira. Tu olha o seu tom comigo, hein, garota! Ai! Vão pra dentro, todo mundo! Vão pra dentro, todo mundo! Eu vou mesmo, Cátia, que eu vou pegar uma fresca! Tu vai pegar a fresca? Pra eu não frescar com a tua cara! A minha varice tá igual pra aproveitar, hein! Ela tá gritando aqui! É o quê? É o quê? É o quê? Aí eu vou lá no sindicato levar um cloro! Cloro pra quê? Pra dar uma clareada lá nas minhas paradas! E eu vou dormir, tá? Vou vai, descansar. Vai lá pra dentro. Ih, vou descansar. Vai lá pra dentro! Vai lá pra dentro! Vocês querem me ver maluca, né? Vocês ainda não me viram maluca, hein? Ah, porra, quase que eu caí.
As minhas pernas estão fracas, tô trêmula. Que houve, mãe? Eu tô muito nervosa, pelo amor de Deus. O homem quase que me agarrou, aquele homem chegou. Menino, ele pegou o dedo médico. Pelo amor de Deus! Mãe, mãe! Laís, Laís! Oi, Laís, tudo bom? Como é que você tá? Não sabia, tudo bom? É, Laís. Cheiro forte de bacalhau. Oi! Quando eu falo contigo, valeu, bem. Sinceramente. Um dia tem gênero. Não tô com mania. Só um lenço umedecido não custa. Tira. Olha só. O que aconteceu, mãe? Sinceramente, eu sei, Marcos. O pior que eu sei, quando às vezes eu ponho uma roupa mais ousada, os homens se interessam. Caraca, se achando, né? Me achando, não. Esse homem me tocou de um jeito que eu chego a ter nojo dele. Ih, para de falar essa parada. Eu me sinto ultrajada. Que é isso? Banda de rock anos 80? Não. É uma palavra que eu não sei exatamente o significado, mas realmente traduz o quanto que eu me senti mexida no meu útero. Ah, tu para com essa parada que eu tô até culpada com esse negócio de assédio agora, hein? Tô me sentindo culpadona agora, pelo amor de Deus. É pra isso mesmo. É pra isso, você vê. Olha aqui. O que é óbvio? O que foi que você fez com o meu cliente, hein? Ele tá revoltado comigo. Eu salvei, filha. Eu te salvei. Ia ser horrível, filha. Vai que você mostra um apartamento pra ele, ele faz contigo o que ele fez comigo, filha. Talvez ele tentou me agarrar, filha. Vai que ele tenta te agarrar. É, imagina, Sarah Jones, se ele te agarra. Imagina que eu te dei um celular, Maicon. Querida, eu tô dizendo que bom que a mãe salvou a sua vida, ai, né? Mãe. Mãe, falando sério agora. Não. Tu tá ou não tá com uma criança no teu ventre? Eu não sei, Britney, eu não sei. Que isso? Tô vendo se é gases, meu Deus do céu. Gente, eu não sei, cara. Eu tenho que ver. Eu tô rezando pra ser uma H. pylori, um cisto, sabe? Não, eu não posso mais ter filho. Ah, meu Deus! Baixa! É rachada, hein? Nossa! Nossa, Maria! Deus, por essa posição, meu urino, né? Ai, passou. Não, mas peraí. Você falou filho? Tu não é ligada? Eu sou, nos 220. Tá, querida, eu tô falando das trompas nesse caso. Porque eu lembro, você ligou no SUS. Tu foi. Sabe o que quer dizer SUS? Ah. Seu último suspiro! Quase meu último suspiro. Mentira. Porque quando eu fui fazer o negócio da lingandura, aí cheguei... Negócio do quê? Lingandura. Aí cheguei, deixaram uma tesoura dentro de mim. Mentira! Agora é sorte, né? Que eu tava sem tesoura pra cortar o frango, ganhei. Sonara chegou aí? Não? Eu tô falando de frango, não falei de galinha. Que foi, mãe? Me chamou? Caraca, brother, para de falar isso, meu irmão. Fiz tudo o que você me pediu. Pedi a mão da Sonara, transei, noivei e casei. Olha, não vou nem te julgar, sabe, ter feito transar antes de casar. Não vou julgar mesmo, porque pra saber se é bom, tem que fazer um reggaeton. Foi justamente isso que eu falei pro menino que eu tô pegando. O quê? Negócio de casamento? Não, nada de casamento, mãe. Reggaeton, a florzinha, porque o nome dele é Tom, aí eu sou Olha só! Ota, eu vou ver minha pepecota. Mãe, vai acabar entrando pro time do canário. Dos casados? Não, dos cornos. Eita! Nada disso não, que eu sou uma pessoa de família. Tá. Eu só saio com meus primos. Aí, ó, hoje é dia de lua de mel. Vou botar a bola no ângulo, hein? Que bola? Que bola que tu não tem bola, que não tem nem trave? Olha, quando eu tô com tesão, grávida, eu sinto sede. Meu Deus, mãe, você acabou de beber água aqui. Eu ia me lavar, gente. Aqui, ó. Acabou a água, brother. Por isso que ele comprou esse troço aí, entendeu? Não tem água. Claro que acaba a água. Eu não sei porque eu não tomo banho só quando tem visita. Eu tive que encher a piscina. É? Desde quando caixa d'água a piscina? Ué, mas se não tem uma piscina, eu enchi a caixa d'água. Que palhaçada. Só tava tomando banho porque tá tomando calor. Tomando banho porque... Oh, olha, Sara! Ai, desculpa. Olha aqui, Sara Jones! Ô, Sara Jones! Ai, mãe... Tá vendo? Posso falar contigo? Pode. Tô tentando ajudar a senhora aqui. Eu tô falando de amor. Sara tem razão, mãe. Encheu o negócio lá na caixa d'água, que a comunidade faz o quê? Muito calor. Tô tentando apaziguar. Tu tá sendo sonsa. Porque eu sei que aí, entra nesse banheiro, é cada dia com uma mulher diferente, que isso aqui funciona mais que chuveiro que motel. Errou feio, errou rude. Tô casada, minha esposa Sonara, oficial. É mesmo, tem que ser oficial, porque pra lavar aquela chubaca imensa tem que ser oficial. Eu pago aluguel, brother. Aluguel onde? Porque ficou 9 meses na minha barriga e não pagava aluguel. E não pagava nem taxa de incêndio. Não. Eu quero saber quem é que vai pagar pela minha água. Os teus atrasados. Hã? Gente! Peraí, eu vou voltar pro bar, tá? Não!
Pode ir. Desculpa, eu acabei me cedendo. Mas significa que eu esteja com tesão? Não tô com tesão. Eu quero respeito porque eu sou uma mulher casada. E eu não estou imaginando, de hipótese alguma, você numa praia vestido de sunga branca correndo na minha direção. Com aquele mamulengão balançando. Naquela sunga branca, como se fosse um pássaro pedindo: me solta, me solta. Mãe! Que poesia. Tu tá grávida, tá? Grávida. Opa, grávida! Tá grávida, graça! Quer dizer, então, que eu vou ser papai? Uma coisa, outra coisa, outra coisa. Como é que é? Se você estiver esperando um filho de um outro homem, você pode ter certeza de uma coisa. Eu vou me matar. Quer o quê? Quer essa arma lá pro gerente do morro? Ah, palhaçada, quem vai falar se matar não avisa, faz. Você viu que ele falou? Caraca, mano. Vambora, Frasa, vambora. Vambora, Frasa, vambora. Vambora, vambora. Palhaçada. Caraca, meu irmão. Graça! Ai, eu tenho pavor de violência doméstica. Calma. Calma! Não, tá vendo, viu? Eu confirmei e é verdade. Eu sei que você está grávida de outro homem. Meu Deus. Quem te falou? A Geralda, mãe! Pra mim, chega! Eu vou dar fim na minha vida. Eu só não vou te ajudar, porque eu tenho uma lista de prioridades. E a minha prioridade é acabar com a vida da Geralda. Você não vai passar aqui. Sai! Você vai cometer uma loucura! Sai, pô, você tá fazendo falta, tem a barreirinha. Sai daí, sai, vai! Peraí, peraí, mocinha. Ela é adulta, ela é adulta! Ô, Britinho, aqui teu pai... O que é isso, maluca? Quem é essa história de que inventou aí que eu tô grávida? Eu não inventei nada não, sua doida! Não! Não, isso é demais! Isso é demais pra mim! Eu vou me jogar! Não! Tu não se joga não, hein? Se joga não, não tem altura pra morrer, vai ficar com o pé, vai ficar igual o Saci. Brit, minha filha querida, que eu amo tanto, eu peço desculpas a você, mas eu vou me jogar! Não! Eu preciso falar uma verdade pra você. Fala. Eu te amo. Que coisa linda. Pelo amor de Deus. Coisa linda. É lindo mesmo. Eu fui fazendo balé. Olha aqui. Eu quero te dizer, Moacir, que não tem um casamento que se fizer uma delação premiada que não acaba por causa de traição. É. Olha aqui, os quartinhos que eu mostro, eu acabo com um monte de casamento ser normal, né? Não era hora de falar isso. Ai, vem cá, graça. E como é que eu vou falar que eu não tô vendo? Faz igual a gente faz no Brasil. Faz vista grossa. Eu não sei. Então até você resolver o que que tu sabe, desce, tá? Faz igual... Vem cá. Eu não te conheço, não. É Madureira, talvez. Não. É do baile funk. Não, você tá fazendo confusão. É que eu sou pobre. Pobre tem rosto comum. Todo mundo tem a sensação de que já viu em algum lugar. Não, eu te vi sim. Não vou esquecer desses... Eu tava com o topzinho, né? Um shortinho, lembra? Não era eu. Não era eu, porque eu não vou com shortzinho pra baile funk. É, querido. Se eu for pra baile funk, eu vou de sainha. É, mãe! E esse shortinho que eu encontrei lá no cesto de roupa suja? Não é da Sara Cardi, que não tem cheiro de galinha. Opa! Briti! É isso aí mesmo, vermelhinho, eu joguei pro lado. É verdade. Só um instante. Só um instante. Vocês não querem entrar, não, de continuar a novela, palhaça? A gente quer. A gente aceita. Então vem. Ai, graça, até mandei vir umas coisinhas pra gente comer enquanto você conta tudo. Ah, eu trouxe tremoço e amendoim, hein? Tudo bom? Graça. Fala. Foi com essa coisa que tá aí, esse cara aí que você me traiu? Eu não lembro, Moacir. Eu tava muito louco, eu tinha bebido uma cerveja de litrão. Eu só vou me lembrar se ele ficar nu. Ah, eu posso ficar daqui, ó. Me falando. Gente... Eu preciso dar um basta nessa história, porque já tá ficando longa demais. Talvez. Você seja o pai do filho que eu carrego no meu ventre. Oh. Pelo amor de Deus, o que eu ganho mal dá pra mim. Dirá pra um filho, pelo amor de Deus. Aê, na hora de tu meter o cano é vale tudo, né, bro? É. Não, foi ofertado pra mim. Tô ligado. Parou. Vem cá, me diz uma coisa. Essa novela vai acabar assim mesmo? É assim? Querida, isso aqui não é novela, não. Tá? Não. Novela é coisa de pobre. Isso daqui é Globo Play. Tá, mas... Globo Play? É.
O Globoplay geralmente tem porrada, vai ter? Vai ter agora, sua vaca! Sai aqui, sua vaca! Sai aqui, sua vaca! Sai, sua vagabunda! Aí, Marra! Sai aqui! Sai pra fora! Pelo amor de Deus! Vaca! Vaca! Meu sonho era carregar uma criança no meu ventre com a minha cara! Ó! Precisava ter tua cara. Pois eu já vou meter um boneco aqui na minha esposa. Ih, Deus o livre. Vai acabar com o meu corpo, não. Acabar com o teu corpo é a bomba que tu toma sonada. Ai, invejosa. Invejosa. Inveja. Pelo amor de Deus. Invejosa. Posso fazer o que eu quiser, posso fazer inseminação. Porra! Que merda, essa porcaria aqui. Vamos parar com essa conversa aqui. Vamos ao que interessa, hein? Eu quero saber o seguinte, você está grávida ou você não está grávida? Olha, depois que tu fez, se eu não tô, eu queria fazer um filho contigo agora. Eu não sei se estou grávida ou se não estou, porque eu acho que, como diriam os sábios, o nosso El Chan, depois de 9 meses, você vê o resultado. Então, segura o Chan. Amarra. Ucha. Segura, ucha. Tchan, tchan, tchan. Tchan. Olha aqui, mãe, eu vi no programa da Fernanda Lima, tá? Que toda mulher é linda e maravilhosa. Já viu a cara da Fernanda Lima? Já viu a cara do marido da Fernanda Lima? Já viu a cara dos filhos da Fernanda Lima? E tu já viu a cara da mãe da Fernanda Lima? Deve ser melhor que a tua, porque a hora que ela olhar pra tua cara, ela desiste dessa ideia. Poxa, mãe! Todo mundo tem um namorado! Teu nome é todo mundo? Teu nome é todo mundo, Spir? Tá, mãe, mas também tu não confia em mim. Tu vai ver só. Eu ainda vou arrumar um namorado lindo e rico. E cego. Olha só, peraí. Não, olha só. Dinheiro não é tudo, não. Tem muito homem rico por aí que não tá prestando. É, sabe o que não tá prestando? Tu viver pobre a vida inteira. Isso que não tá prestando. Só que entre um homem rico e um homem decente, mas eu escolho um homem decente. Ah, é? Isso aí. Então se prepara pra ficar esperando o ônibus todo dia no final do culto. Eu não vou pro culto. Que é? Eu não vou pra culto. Deveria, porque tá sem luz. Meu Deus, eu não peço nem saúde. Eu só peço que um filho meu se casa com um homem rico. É só isso, meu Deus. Aleluia, família! Fala aí, brother, beleza? Infelizmente, eu não sou esse filho abençoado pra senhora. Mãe, comprou pra mim! Não, isso é aplicativo de transporte do Aladdin. Ah, que legal! Rala, rala. Pai, olha eu! Ai, meu Deus! Ai. Olha aqui, ó. Tu não chama a Deus, não, hein? Tu já quase indo, hein? Deus confunde e puxa, hein? Eu não sei por causa de que eu fui trocar lá o Crovis por você. Não sei. Olha aqui, Graça. Qual é a sua? Você vai ficar a vida inteira falando o nome desse cara? É, naquela época, você não reclamava de mim. E eu me lembro muito bem na cama como é que você me chamava. Como é que é? Ela falava, meu amor, vem cá, meu cachorrão. Tu continua um cachorro, que a única coisa que tu faz é relar na minha perna. Nojo, irmão. Palhaço. Ô, Maia, gente, presta atenção. Que é? Tá? Vamos se arrumar, porque meu noivo tá chegando. Nossa, tá chegando, vai conhecer isso aqui, vai desistir do noivado, bro. Mãe, você pode fazer um estrogonofe? Faz. Assim, estrogonofe é comida de rico, eu acho. Então, que se ele é rico, você manda ele trazer o estrogonofe, que eu não fico fazendo estrogonofe pra ninguém. Oh, qual foi? Faz estrogonofe aí pro macho aí da Sara Jane. Você não fica cozinhando pra homem dos outros? Aí eu vou fazer comida pros homens dos outros, depois quem dá de comida é a Sara, e eu aqui na seca. Pois eu vou lembrar disso, tá, Dona Graça? Quando eu estiver rica. Ah. É? Vou fazer agora esse estrogonofe. Ah, tá. Vou acabar de me arrumar, hein? Vai acabar de se arrumar. É, eu quero saber só dos ingredientes. Eu quero botar champignon, milho, frango e camarão. Mãe! Ó. Eu não sei como te contar. O que que houve? Acabou a cebola. Que isso, cara? Se que você isso? quiser, eu posso ir me arrisco, vorar e compro. Eu não sei o que fazer. Não tem cebola, brother. Não, tem problema. Para de palhaçada. Faz uma coisa. É, vai lá pra dentro, arruma a cara, porque eu sei que isso demora. Tá. É, eu vou lá e compro a cebola, tá bom? Vai comprar cebola? Eu vou lá no bar do Canário. Obrigada, cara. Não se vê Canário há tempo. Alô? Oi, Cravis. Aham, sou eu. Alô? Graça, você de novo? Sai do meu pé, não quero nada contigo. Já te avisei, pô. Eu só quero saber, Cravis, quem é.
quem é a vagabunda que você tá pegando. Porque a hora que eu encontrar essa mulher, eu vou rapar com a cara dela no muro de chafisco. Fala quem é. Tá aqui, ó. É a sua filha, Sara Jane. Mãe! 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 Cadê a Brit? Brit! Mãe! Brit! Cadê a Brit, mãe? Calma aí, a Brit tá aqui. Mãe! Olha, mãe! Porra! Meu Deus, gente, olha, eu tive um sonho horroroso. Gente, eu sonhei que a Sara Jane tava casada com o Crovis. Olha que louca. É a mais pura da verdade, mãe. O quê? Uhum. Eu posso saber por que a senhora está dando mole pro meu marido? Eu quero saber também por que você está dando mole pro marido da Sara Jane. É. Por quê? Eu tô com uma mediunidade fortíssima. E tá encostando em mim o caboclo Manuel Carlos. Que aí faz a gente trocar o marido com a filha, é uma coisa de louca. Mãe, manda esse caboclo subir. Manda subir porque Manuel Carlos nunca escreveu novela na comunidade, né? De uma coisa eu tenho certeza. Você tem talento, é pra parir filhas lindas. Gentileza. Oi! Isso é gentileza. Às vezes a gente se engana, né? É. Eu não quero contrariando as visitas. Não fiz nada. Que roupa é essa, Sara? Tu pegou da tia Felizarda? Como que roupa é essa? Essa roupa não é tua, não, Sara? Claro que é, amor. É minha roupa, sim. É porque, assim, a gente é muito pobre, sabe? Então, assim, a gente não troca de roupa. A roupa que troca de gente aqui. Gente, basta. Chega de conversinha, né? É. Eu tô louco pra apresentar a nossa casa pro meu cunhado. Amor, vem cá, Brit, querido. Michael. Cozinha. Cozinha, ó, tá? Cozinha. O puxadinho pode deixar que eu mostre. Não. Graça. Sim? Você perdeu uma oportunidade de morar num castelo. Poxa. Pra passar a morar aqui, passando necessidade num barraco barato? Barraco? Ridícula, a gente tá no TV de prática. Não vou morar aqui não, meu querido. Que o IPTU que se paga tá caro pra porra. É. E eu não pago um só não, eu pago dois, que a Brit tem IPTU, porque é larga pra cacete. Eu que... Manda espaço. Ô, Sara, arruma alguma coisa aí pra gente comer? Amado, a gente não teve tempo de cozinhar, você viu? Viu um vucu-vucu aqui. Mas então pelo menos alguma coisa pra beber, né? Suco de pó é o que tem. Então, não! Olha só, eu acho que a gente podia tirar uma foto, né, de família pra eu postar no Insta. Olha, as meninas aqui da comunidade vão morrer de inveja. Tá, vamos tirar aqui na geladeira, que é a única parte nova que tem. Bora, bora, Brit, vamos ver. Marraia! Vem pra foto, Tila! Cadê a câmera? Não. Chega, nada disso. Vem cá. Nada disso. Não, aqui, ó. Mulher minha não tem nada desse negócio de rede social, não, hein? Meu Deus, você acabou com a vida dela. Como é que é, meu irmão? Tu tá ferrado, então, porque ela é a própria rede social aqui da comunidade. É mesmo, porque esse daí, ó, já toma cutucada, comenta e não compartilha. Então, tá proibida de ter celular. Que aí? Ah, que saco isso. Mas o que é? Tá, você não tá feliz porque vai casar, não? Tô. Então? Eu tô assim. Tô feliz até porque, assim, solteira, eu tava infeliz pra cacete, né? E eu que tô solteira sem cacete, ô. Muito pior. Ô, Sara, vem ver alguma coisa pra beber, por favor? Pra beber? Gente, calma aí. É noiva ou empregada? Eu não tô entendendo. Agora, rápido que eu tô com sede, tá? Sim. O tom que ele utiliza que não é adequado. Sim, senhor. E ela fecha. Eu dá o veneno. Pelo amor de Deus, ela vai lá pegar. Vou dar uma porrada nele, irmão. Hi, Jessica! Ô, filha, você que é ótima em inglês, dá uma olhadinha aqui nessa carta pra mim, por favor. Ai, mãe, mal começou o episódio, mal entrei em cena, já quer que eu trabalhe. Vai, lê, amor, lê pra mamãe. É... You won a promotion. Ih, mãe, isso aqui é golpe, tá na face. Tá, mas lê, continua lendo. É... Você ganhou um fim de semana no Caribe com tudo pago. Ah, eu ganhei! Peraí, mãe. Isso aqui é aquela promoção lá que tinha na Pharmacy? Você isso, se inscreveu? Eu me inscrevi. Eu não só me inscrevi, como eu ganhei. Ganhamos! Mãe, eu não acredito que eu e Michael, a gente vai passar um final de semana, vários dias com tudo pago, no Caribe. Jéssica, você tá maluquinha? Quem ganhou a promoção foi Joe. Mãe, mas eu e Michael, a gente é o único casal da casa. Você não tá pegando ninguém, cara. Quem te disse isso? Mãe, eu não quero saber. Mães não transam. Mãe, por favor, cara.
Michael, deixa eu falar uma parada pra você. Eu e Michael, a gente tá vivendo uma crise na nossa relação, cara. Você não tem noção. A gente tem transado apenas 3 vezes na semana. Foda. Vou te dar um conselho, filha. Bom. Aproveita, porque depois que casa, piora. Toma, a promoção é sua! Ah, eu vou pro Caribe! Tem mais uma coisa aqui que eu quero que você veja. Peraí, caiu minha unha. Ai, meu Deus. Ah, mãe, o quê? Eu não posso, eu vou arrumar minha mala, eu tô com pressa. Não, mas é que tem um asterisco... Aqui, tem um asterisco aqui que tá... Ah, sempre tem uma letrinha em contrato que a gente não lê. Pera aqui, tá aí que eu tô conseguindo ver aqui, tá escrito. Certificat of mariage. Certificate of marriage. Quer dizer é, que... É certidão de casamento, ué, gente? Ué? A pessoa precisa ser casada no papel aqui nos Estados Unidos pra poder ganhar a promoção. A gente não conhece ninguém que é casado aqui. Pra quem que a gente vai dar essa promoção? É... Eu tava até, sei lá, uns 3 episódios querendo te falar isso. Eu tô me sentindo preparada. Eu tô me sentindo pronta pra enfrentar uma coisa mais séria. Fala assim, Jéssica, que eu morro de emoção aqui. Você vai arrumar um emprego? Não, gente, não é nada disso, mãe. Eu quero dizer que eu tô pronta pra casar. Ah, para de palhaçada, Jéssica. Quer casar só pra poder pegar essa promoção aí, mas, gente? Claro que não, mãe. Que isso, já tô querendo casar tem umas 3 temporadas, entendeu? Michael que fica me enrolando. Ah, filha, não vejo a hora te ver de vestido de noiva. Mãe, olha só, deixa eu te falar uma coisa. Vamos focar nessa história do casamento antes que a gente perca o prazo da promoção. Tá, mas assim, como é que a gente vai ter dinheiro pra fazer a festa? Não, mãe, não vou fazer festa. Eu quero uma cerimônia simples, uma coisa pequena só pra família mesmo. Se você quer, assim será. Bom dia, Sana Fabite. Good morning. Que carinha de felicidade é essa? Vocês não são felizes que vocês nasceram no Meia? Que história é essa? Casamento! Não me fala negócio de casamento, não, que outro dia quase caí na asneira de casar, hein, gente? Sério? Como é que peguei foi isso? Peguei um brigo na praia, me levou pra casa, fiquei embolada com ele transando, ficou perguntando um monte de coisa, eu fiquei yes, yes. Quando eu fui ver, respondi, fiquei casada com ele 30 minutos. Agora, voltando pro texto aqui, quem é que vai casar? Jéssica! Mãe, cala a boca! Para de explanar, cara. Até porque eu não sei se eu vou convidar todo mundo. Oi, querida, nem falei com você direito. Deixa eu te perguntar uma coisa, ô Stuart Little. Você já tem o wedding planning? É, o que que é isso? Wedding planning? Wedding planner! Nem precisa se preocupar. Cerimonialista, porque a nossa cerimônia vai ser super reduzida, super pequena, só pra família mesmo. Gente, inclusive, eu tô com muita pressa. Jéssica, deixa eu te falar uma coisa. Você tá com pressa de casar agora que eu vi. Você tá grávida, né? Você tá grávida? Claro que não! Então você tá com verme, amor. Eu tô com verme e já você esqueceu de colocar os peitos, né, Paulo Chavo? Ai, gente. Para vocês duas, por favor, hein? Vamos ficar no clima do amor. Jéssica está linda e vai ficar mais linda ainda vestida de noiva. Ai, não precisa também se preocupar com o vestido. Qualquer coisa eu vou nua, não ligo pra essas coisas. Não tem menor... Nossa, você quer tudo bem simplesinho mesmo, uhum, né? Tudo bem. Tá bom, vou ficar com a parte do bolo. Pelo menos isso vai ter, né? Uhum. E deixa eu correr com o bolo, que senão periga não ter casamento. E aí, ó, já era a promoção. Que promoção é essa? Que prêmio é esse? Cara, o prêmio que a vida me deu de casar com uma... E ganhar uma lua de mel com tudo pago no Caribe! Uhul! Jéssica, ai, agora gente, que eu entendi que você tá casando porque você é interesseira, meu amor. Não, eu tava estranhando você, Jéssica. Não sei por quê. Estranhando por quê? Não tem nada disso. Eu estou casando por amor, sim. Não tem nada a ver com a promoção. Então vamos fazer o seguinte. Pensei em te ajudar a fazer a sua despedida de solteiro e eu mesma dar pro seu noivo. O que você acha? Se toca, tá, querida? Oh. Não tem dinheiro, não tem orçamento pra isso. É de graça pra dar uma força pra ele sair de Saquarema. Tá, até logo. Consegui essa merda. Single ladies, single ladies, single ladies. Gente, vamos falar aqui de
É, organização, é decoração, tá? É, vocês estão com quanto de orçamento pra isso? Então, a Terezinha vai ser a dama de honra. Então, consequentemente, ela vai bancar tudo, tá tranquilo. Pô, mas a dama de honra tem que ter muito dinheiro pra pano, hein, gente? Pra fazer a roupa de Terezinha, bota pano nisso, hein? Mas ela... Você, Jéssica, não tô entendendo. Você falou que não queria festa. É. Não, eu não quero festa, mas Michael exigiu. Ele quer tudo à moda antiga, old school. Tá, então vamos fazer o seguinte. Já que ele gosta da moda antiga, o que vocês acham de botar assim, uma sinfonia clássica? O que vocês acham, hein? De colocar uma sinfonia na porta, na entrada? Não, eu acho que é muito dinheiro, não dá. Uma coisa mais em conta, né? Melhor. Quer botar Tati quebra-barraco cantando aleluia? Fechado, fechou, fechou. Pronto. E o bolo, gente? Não, o bolo é comigo, o bolo é comigo. Só tá faltando leite condensado que eu não tô encontrando em lugar nenhum. É porque você tem que chegar no mercado e pedir milk condensation. Milk condensation. Milk condensation. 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 Tá, tá bom. Chubiruba, posso te ajudar em alguma não me coisa? Olha, não que pode foi? Ver a noiva! Ah, não pode ver a noiva antes, garoto! Por quê? Porque não pode! Vira pra lá, fecha os olhos! Tá bom? É noiva antes da azar, Michael! Ah, tá, tá bom, não tô vendo mais! Tudo bem que você casar com ela já tá dando azar, né? Mas vamos lá, gente, olha só, queria aproveitar que vocês estão juntos aqui. Queria resolver... Ó, já consegui uma charrete pra levar o noivo pro casamento. Como assim? Só o noivo? Porque eu pensei em botar você numa gaiola. Botar você na gaiola das loucas, né? Só se for. Chubiruba! Ah, Chubiruba, cadê você? Tô aqui. Ah. Chubiruba, mas assim, eu tinha imaginado uma coisa legal, uma coisa bacana, assim. É um casamento romântico, sabe? Ai, não pira, Michael! Deixa de frescura! Último toquezinho antes de eu sair. Roupa, figurino, né? Eu peguei no pet shop 3 pra você do seu tamanho. Peguei pincher, peguei chihuahua e peguei Yorkshire Terrier. Você fica muito à vontade. Tá rindo de quê? Não me olha! Ah! Vira lata. Olha só, pode pegar do chihuahua pra mim e o da vaca pra você, tá? Tá? Não esquece. Jéssica! Oi! Jéssica, pelo amor de Deus! Que houve? Eu soube que você escolheu Terezinha pra ser sua madrinha. Diz que não é verdade. Ai, amor, infelizmente não tem como você ser minha bridesmaid. Como assim, Jéssica? Você sabe que esse sempre foi meu sonho, cara. Entrar numa igreja toda de branco, virgem, maravilhosa. Então você tem que casar, viado. Eu tô falando sério, Smurfette. Ai, Ferdinando, numa boa, não fica assim, tá? Porque, infelizmente, eu tenho que te falar a real. Assim, um casamento, ele envolve o quê? Ele envolve grana, patrocínio, lei de incentivo, entendeu? Mensalão, tá? Coisa que você não tem como arcar. Ah, mas eu posso arcar um tapa na sua cara, tá, seu idiota? Porque você é uma mercenária, interesseira, cruel. Poxa, Ferdinando, eu só tô falando a verdade, entendeu? E tem outra, talvez, eu não sei ainda se eu vou te convidar. Como assim? Agora vai me desconvidar também? Como é que eu vou te desconvidar se eu nem te convidei, Ferdinando? Monstra! Ai, você é uma monstra! Monstra! Ai, gente, monstra! Deus. Monstra! Que a Jéssica te fez, Ferdinando? Você acredita que ela chamou Terezinha pra ser dama de honra e não me chamou? Calma, por favor. Não, por favor, calma. É sério, não, é sério. Calma, respira, Ferdinando, respira. Respira. É que as noivas, elas ficam nervosas mesmo. Ai, meu Deus, calma. E a Jéssica tá duplamente nervosa por causa do casamento e dessa promoção. Que promoção, dona Jo? A promoção que eu ganhei lá na farmácia, que deu direito a uma lua de mel no Caribe com tudo pago. Só que tem que ser casado. Ah, que interessante. Não é? E o Michael tá sabendo dessa história? Aí eu já não tô sabendo muito bem. Mas é melhor a gente não se meter nessa história, mas... certo? Cabe a nós o quê? Curtir a festa, comer, beber, brincar, não é não? Curtir. É, claro. Então, eu vou nessa. Vai lá, tá? Dona Jo. Tá bem, meu amor? Vai lá. Tá bom. Oi. Ok. Bye, bye.
Fala devagar. Não, calma, não. Calma, calma. Vai por parte. Por parte. Tá, tá. Calma. Respira aqui. Respira fundo. Respira aqui. Respira. Isso. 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 Passou? Comadre, eu tô muito chateada, tô muito sensível, comadre. Que foi? Sabe por causa de quê, comadre? A Jéssica me desconvidou de ser dama de honra e madrinha do casamento dela, comadre. Te desconvidou? Me desconvidou, comadre. Ah, Tetê, não fica assim, meu amor. Era, se eu pudesse te ajudar, eu ajudava. Mas assim, no caso, só a noiva mesmo é que pode resolver, né, uma coisa dessa. Ai, que falta que eu sinto da minha Rússia dos infernos, comadre. Tá com saudade de você? A minha tcheca que foi embora, comadre, não vem mais. Ah, filha, não fica assim, não. Ai, que ela tivesse aqui. Não, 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 não. Ó, rela, respira, respira aqui. Vai. Agora olha pra mim. Não tem como a tcheca estar aqui. Tá bom? Tá bom? Que tcheca tivesse aqui, nada disso tinha acontecido, não, comadre. A bicha é feinha, mas eu gosto de gente feia, eu gosto dela. Ai, comadre. Fica tranquila. Ó, eu vou ter que sair um pouquinho. Promete que você vai ficar bem? É que eu tenho que ir atrás do tal do Mickey Condei, Milk Condei, Xixa. Então, tá bom? Fica aí na... tadinha. Vou pegar a Jéssica. Ah, meu Deus. Maqui! Você tá me convidando pra ser sua dama? Tô. É claro que eu vou aceitar. A Russa não vai aceitar, não, porque ela não tem roupa. Ah. Ai, eu vou lá dentro já me ajeitar. Vem, Russa. Vem, agora só anda colada comigo. Ai, meu Deus. Najô, pelo amor de Deus, não sabia que a Tetê tava assim doidinha por causa da Velna. Doida. Coitada, doida, né? Ela tá sentindo mais saudade da Velna do que eu, né? Que quando a Jéssica saía, a gente aproveitava, né? Pra fazer uma... Não tô entendendo. O que foi? Oi, dona Jô, tudo bem? A senhora tá aí. É, gostou do meu terno? Achei lindo, tá tão romântico. Sou romântico. Marquinho, fala. Você pode contar comigo por que você quiser na sua vida, tá? Ô, dona Jô, a senhora é como uma sogra pra mim. Tão lindo você. É. Você é assim, como uma filha que eu não tive, sabe? É. Eu amo a Jéssica, você sabe. Jéssica é tudo pra mim. Mas Jéssica é muito louca, entendeu? Agora você vê que esse negócio do casamento, tudo muito rápido, apressado, sem romantismo nenhum, entendeu? É, tudo eu fico achando que é por causa dessa promoção, né? Promoção? Que promoção? Falei promoção? É, falou promoção. Então, a promoção que eu ganhei lá na farmácia, que dá direito a uma lua de mel no Caribe, com tudo pago. Só que tem que ser casado. Fiz merda. Ah, então é por isso! É por isso o quê? A Jéssica me enganou sem eu saber e não me disse nada, dona Jô. Vai ver que ela ia te fazer uma surpresa, Michael. Mas ela fez. Eu tô surpreso aqui, ó. Né? Só que por causa disso, dona Jô, acabou o casamento. Não, Michael. Tá? Michael. Que é isso? Isso é que devido ao mínimo orçamento, em vez de fazer um bolo, eu só consegui fazer um cupcake. Tá lindo de morrer, dona Jo. Agora deixa eu te falar uma coisa, querida. Você vai ter que pagar o casamento, porque quem paga o casamento é a mãe da noiva. Eu pagar, senhora? Com que dinheiro? Quem paga é o pai da noiva. Não existe o personagem na temporada, meu amor. Posso fazer quem nada. Quem vai ter que pagar é a senhora, senhora. Senhora, eu não tenho dinheiro, senhora, ok? Então vamos fazer uma coisa, vamos simplificar isso? Eu caso com o Michael, eu mesmo dou pra ele, eu mesmo... O que você acha? Assim que eu tô achando que não vai rolar promoção e nem casamento. Porque eu fui contar pro Michael da promoção e ele ficou danado da vida. Olha, o melhor que eu faço é ir atrás do Michael. Mas não vai me cancelar esse casamento, hein, dona Jô? Eu vou atrás do Michael, eu vou atrás do Michael. Pelo amor de Deus. Eu vou atrás dele, eu vou atrás dele. Não faz isso comigo. O casamento tá cancelado, Angel. Que isso? Não faça, não faz isso, Michael. Michael, você não pode me ver, cara, antes do casamento. Mas quem disse que eu vou casar com você? Claro que vai. Eu já tô sabendo de tudo que aconteceu com a Jéssica. Já tô sabendo de tudo que a Jéssica fez com você. Michael, agora só o tempo. Dá tempo ao tempo. Vamos casar.
Vamos ficar eu e você. Eu preciso pensar um pouco, eu tô muito confuso. Não pense em nada, meu amor. A gente pega daqui um avião, pega uma viagem, você pega no meu peito sem querer. Vambora daqui. Olha, Andy, deixa eu te falar uma coisa. Senta na aqui. Verdade, é porque... olha. Assina aqui, ó. Assina aqui pra gente casar, assina. O quê? Assina aqui o casamento. Dá rubricas, pá. Rubrica. Pode falar. Eu tô a própria princesa da Disney, não tô? Olha. Tá igual o tapete do Aladdin, isso que você tá, Ferdinando. Filha, que foi? Tá passando mal? Tô sofrendo muito, mãe. Isso é frescura. É muita frescura e te aguda. Não fala assim dela. Filha, o que que é? Tá com cólica? Cara, muito, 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 muito pior. Ai, meu Deus, muito, muito pior. Tá tendo um ataque do coração, Jéssica. Eu tô com saudade de mãe, mãe. Não falei que era frescura? Se é minha filha, eu venho lá de baixo arrebentando. Que eu venho quebrando a cara dela. Que... Ai! Nossa. Que violência. Você tem que ter mais psicologia, não é assim, não. Rebeca, Jéssica, presta bem atenção. Eu tô cheia de conta pra pagar, tá? E olha aqui, tô aqui sofrendo de trabalhar pra tentar deixar a bagunça dessa pensão em dia. E vem você fazendo draminha? Por que você não levanta daí e vem me ajudar? Ai, ninguém entende. Rebeca ela, comadre. Se é minha filha, arrancava-lhe os dentes. Olha só, isso tá valendo pra você também, tá? Pra mim? É. Uai, comadre. Pô, que... Pô, comadre, tu é fechamento. É. Tu é a pessoa mais maravilhosa desse mundo, desse meia. Opa. Faria tudo pra você, comadre. Então você vai me ajudar. Muito ajuda quem? Quem? Não atrapalha? Quem não atrapalha? Ah, ô, Tetê. Tive que escrever que desde o ensaio não consegui decorar essa merda. Hello, people, que pega Kombi pra Quintino. Hello, people, que come pastel com caldo de cana na estação. Hello, people, very fusada. Jabulana te olhando daqui. Sabe de que eu lembrei, comadre? De índio, cabelo dentro tá parecendo uma oca lá. Fala nisso. A vida profissional que tá fazendo seu cabelo, que a raiz tá toda queimada. Tem que acertar as pontas. I don't speak, é seu dialeto aborígene. Eu não falo. Sua barraqueira. Ih, Ferdinando, vai ficar aí gastando teu inglês? A gente tá no Meia, amor, há vários episódios. A gente tá no Meia? Dona Jo, como assim no Meia? Cadê aquela escadaria maravilhosa aqui do hotel, Dona Jo? Eu quero subir aquelas escadas, Dona Jo. Ai, me leva de volta pra Miami, eu não aguento mais isso aqui. Eu não aguento mais isso aqui. Vou acabar com essa graça dele. Vem cá que eu vou te dar chocolate. Para, garota, para. Eu sei que eu tô aqui no Meia. Deixa só fazer meu drama. Entendeu? É que esse lugar ficou pequeno pra mim, gente. Eu brilhei tanto, mãe, me brilhei tanto lá, que eu tô com medo de acabar cegando as bichas aqui. Eu vou te falar uma coisa, Ferdinando. Se você cumprisse com a sua função de zelador e limpasse essa pensão, isso aqui ia estar o quê? Puro brilho. Ora. Ah, peguei. Que isso? Aprisionei sua expectativa, Dona Jo. Eu não vou trabalhar de zelador pra senhora jamais. O meu coração ficou vazio. Ah, prima. Nós também estávamos morrendo de saudade de você. Querida. A gente tá, comadre? Tava. Não, tava com saudade de Miami, né? Não da gringa paraguaia. Ferdinando, desculpa, prima. Desculpa. Ah, imagina, já tô acostumada com os coices de Ferdinand. Inclusive, eu trouxe umas lembrancinhas pra vocês. Olha pra você, querida. Pra mim. É um mimo. Ai, gente, que amor. Ah, que fofo! É uma necessaire com fio dental antisséptico bucal e tapa ouvido, porque aqui no Meier se grita muito! Isso é mentira! Sai roubando avião! Sérgio, de graça, ela pegou lá o embrulhão e trouxe pra tu! Impressão sua, impressão sua! Querida, sabe o quê?
Eu acho que o antisséptico foi usado, que ele tá na metade, ó. Ah, imagina, é assim mesmo. Isso é especial pra pessoas que têm pouco bafo, como você, que tem bafinha de princesa, prima. Que fofa. Ela trouxe essa titica pra tu? Vou nem perguntar que ela trouxe pra mim. Imagina, eu trouxe pra você um presente, ó. Pra mim? Aham. Abre aí, Tetê, vai. Ai, gente. A vontade que eu tenho é de pegar esse amendoim e enfiar dentro do furico. Olha, Tereza. Opa. Tereza. Desculpa. Desculpa, Terezinha, mas... Puxa, eu pensei que seria bom pra você comer com o seu litrão. Não, gente, agora é sério. Tô até com medo de perguntar se trouxe alguma coisa pra mim. Não, pensando no litrão, vale a pena. É claro que eu trouxe uma coisa pra você, Ferdinand. Ai, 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 meu Deus, como tá alta. O que, que é? Falou comigo? Claro que não, né, Chubiruba? Ela falou alta. Eu estou falando da conta de luz, altíssima, impossível de pagar. Junta-se a ela, o gás, a água, o IPTU. Eu fico como, gente? Se sou eu a única pessoa que trabalha aqui dentro? Eu sei exatamente do que você precisa, prima Jo. Uma gerente pra te ajudar. Imagina, é a gerente, eu adoraria ter, mas só que ter uma gerente significa pagar. Pagar significa que eu tenho que ter dinheiro, e dinheiro... É uma coisa que a gente não tem. Não tem. Não, mas você não precisa me pagar, eu trabalho de graça pra vocês. Imagina, você trabalhar de graça pra mim? De jeito nenhum. Qual o problema, mãe? Você trabalhou lá em Miami em troca da hospedagem. Mas ela está coberta de razão, ela é muito inteligente. Ela é. É o mínimo que eu posso fazer. Aliás, eu tô tendo umas ideias aqui. O que, que você acha da gente dar uma renovada, assim, na pensão? É, deixar com uma carinha, assim, um pouco mais American. That's a good idea! Ai, será? Acho que não, hein? É claro que será! Imagina, os gringos vão sair correndo de Ipanema e vão vir pro Meyer! Diz que sim, mãe, diz que sim, diz que sim! E os atores internacionais nunca mais vão querer se hospedar no Copacabana Palace. Vão vir pra cá! Diz que sim, sogrinha, diz que sim! Não, e o mais importante, o seu caixa vai ficar recheado de dólares. Prima Rosa, eu ando tão cansada e estressada. Adoraria, por exemplo, agora, depois do almoço que dá aquela preguicinha, poder me deitar e tirar um cochilinho. Então aproveita, porque a sua fada madrinha, Miss Rose, está aqui pra te ajudar. Será, prima, que eu posso dar uma cochiladinha? Você merece, meu amor. Enquanto isso, eu vou começar o Stream Makeover, a transformação da pensão. É, mas olha, fica ligada, assim, que você pode até fazer uma transformação, mas a gente não tem dinheiro pra obra. Of course, darling. Você só umas mudancinhas. É? E assim, por onde que você vai começar a mudança? Bom, eu tô pensando assim, nada complicado, nada radical. Eu pretendo começar mudando todo o cardápio. O meu cardápio, ele é tradicional aqui no Meyer, entendeu? A minha pensão é o meu cardápio. Não, mas eu não vou mudar as receitas, os pratos. Eu vou mudar só o nome dos pratos. Como assim? Por exemplo, o café da manhã vai se chamar brunch. O almoço vai se chamar lunch. E o jantar vai se chamar supper. Ué, mas qual a diferença? A diferença, meu amor, é que um café da manhã custa 10 reais e um brunch custa 10 dólares! Nossa, muita diferença! Lots of difference! Descansa, amor. Aproveita. Tá bem, prima. Conto contigo, ok? Ok, relax, porque Miss Rose is on command! É que, prima... Pô, parece que eu não saí lá de Miami, né? Parece que eu tô lá nos States ainda. Tá feio, cumade. Tá cafona, tá uma merda. Cala a boca, Terezinha! Cala a boca o quê? Olha aqui! Peraí, calma. Calma vocês duas. Lembra, calma, prima, do que nós conversamos?
Você pode ter gostado do Meyer. O problema é convencer os gringos a gostarem do Meyer. Conversa fiada! Quê? Palhaçada! Os gringos vêm tudo aqui atrás de mim, tá do meu chilhão, tá da tua comida. Os gringos não sabem que é do Meyer. É, prima. Desculpa, mas é que eu não gostei, tá? Tá ruim. Tá uma merda. Não, quer dizer... É que assim, a minha pensão é tradicional, né? Não é não, nega? Bota pô, no lugar a dela. Gente bomba há 7 temporadas, a gente é sucesso absoluto, né? Não, nega? Opa! Ok, você tem certeza que quer que eu desfaça as mudanças, hein? Tenho. Ai, que pena. Eu vou ter que devolver todo o dinheiro das reservas. Reservas? Sim, porque eu fiz um perfil da pensão nas redes sociais e adivinha só? Estamos lotados até o final do ano! Comadre, saia caô! Como assim estamos lotados até o final do ano? Lotados não, mas tem reserva até o final do ano, olha! Nossa, pior que tem, viu? Querida, e olha só, agora os hóspedes podem fazer review e dar notas pra pensão. E nós estamos com 5 estrelas, 5 stars. Olha. Oh, gente, olha aqui, Tetê. O hóspede falou que a nossa pensão é paradisíaca. Uh-huh. E que o meu jantar é um manjar dos deuses. É, não sabe o que estou falando. Peraí, você tá querendo dizer que você não gosta da minha comida? Não! Foi isso que eu falei. Eu, comadre! Não, no que eu falei? Falou. Não, não foi isso que eu falei. Que é? Eu tô falando que... Vê aí se eles deram 10 no meu mexilhão. É. Bom, deixa eu ver. Nossa, nossa, cada coisa... Mas peraí, eu tô olhando aqui a carinha deles. Eles já estiveram aqui na pensão porque eu não me lembro. Não, imagina, claro que não. São todos fake news aí. Não, não pode mentir, prima. Como não? Em Miami, todos os hotéis fazem isso pra atrair cliente. Imagina. Comadre, peça. Que eles vão vir achando que eles estão vindo pra Barra da Tijuca. Chega aqui e eles acham que tá onde? Eles descobrem que está no Meia. Quer dizer, é ruim, mas não é ruim. Mas fica bom pra todo mundo no final. Sabe as palavras, Terezinha? Tá bom. Vocês quase que me convenceram. Porém, eu tenho uma condição. Eu não quero mais nenhuma mudança na minha pensão, ok? Ah, tudo bem. Pode ficar tranquila, prima Jo. E olha, essas reservas aí, essa graninha... Ai, prima, vai ajudar e muito aqui na pensão. Tá procurando isso aqui, Tia Rose? Oh, as máscaras estão caindo, Rose. Isso que vocês estão pensando, gente, não. Não adianta mentir, Tia Rose. Alejandro nos contou tudo, everything. Ah, traidor! A culpa era que atuava. Me explica essa história bem direitinho, prima. A coisa é muito pior do que vocês podem imaginar. Eu comecei devendo pro banco. Depois... Calma. Eu fiquei devendo pra Receita Federal. E no final, eu estava devendo pra máfia. Era correr ou morrer. Calma. Ai, gente, tadinha. Tadinha, vai ter pena desse cão? Não, prima Ju, você precisa acreditar em mim. Eu nunca quis te roubar. Eu só queria ajudar. Se ajudar, né, tia? Extorquindo a gente, privando a gente do nosso Wi-Fi, nosso de cada dia, nos vai hoje. Ele vai nos dar um mês. Não, não, não. É que, na verdade, eu gosto tanto de fazer isso, de administrar o hotel, que eu me empolguei. Desculpa. Você perdoa, prima Jo? Eu te perdoo, prima. Perdoa, comadre? Perdoo, sim. Afinal de contas, foi graças a ela que a gente tem hóspede até o ano que vem, gente. Então, Jo, em relação a essas reservas, eu acho que a gente vai ter que cancelar. Cancelar como assim, gente? É porque nós vendemos as reservas botando na foto do Copacabana Palace. Gente, olha, essa paquita cubana realmente me surpreende, hein?
São seus olhos. Ah, é? Tá me seduzindo, seu louco. Sim. Gente, gente, vocês não sabem o que aconteceu. O que que aconteceu, Michael? Ah, comigo? Sim. Ah, são queimaduras do ofício. É que gringo não usa filtro solar. Quer que eu passe um hidratante bem geladinho em você, Michael? Oh. Não, eu posso acabar gripando, que isso? Gente, mas vocês não sabem. Todo mundo na praia acreditou que eu era gringo! Ai, eu falei que você tem talento! É. Mas ninguém acreditou que valia a pena se hospedar no Meia. Esses gringos, eles ficam achando que ele é melhor que nós. Mas ele não é melhor que nós, não. Nós, o Meia, é melhor que eles. É isso aí. Ah. O Meia é mais, quer saber? Qual é o bom dessa história toda? É que a minha pensão voltou a ser a minha pensão, que é um enorme coração que bate forte e não tem mais nada desse negócio de nominho em inglês, não, tá? Não tem negócio de nominho em inglês, não tem negócio de bandeira em inglês e manda esse cara cramunhão falso em inglês embora. Você vai nos expulsar daqui, prima Jó? Claro que não. Jamais eu faria isso. O que é, gente? É isso aí mesmo. Porque se é pra falir, é melhor que seja em família! Quer te botar tudo culpa em mãe? Que mãe é culpa disso, culpa daquilo? Ridículo! Ah, eu, hein? Essas crianças hoje em dia são perturbadas. Fala tudo na cara da gente, não tem modos. Aí vem botar culpa em mãe? Todo dia eu botei Marcelina na psicóloga. Sabe o que a psicóloga falou pra ela? Pra ela cortar o cordão umbilical. Eu falei, retardada essa mulher, né? Porque Marcelina, quando ela nasceu, a primeira coisa que aconteceu com ela, caiu o cordão umbilical. Que ela já nasceu querendo se livrar, querendo entrar no sanduíche. Que é assim que ela é, entendeu? Esfomeada. Agora você vê, gente, a psicóloga botar Marcelina contra mim, é a primeira coisa quando você chega na análise, você acha que a psicóloga faz o quê? Primeira coisa que ela pergunta é isso, como é que é sua mãe? Aí você acha que eles fazem o quê? Que eles falam que a gente dá amor, que a gente leva na escola, que a gente paga as contas? Não, ele detona a gente. Tá entendendo? Ah, eu, hein? Tô de saco cheio. Marcelina, outro dia, me disse que a psicóloga dela falou pra ela pra matar a mãe. Falei, o quê? Matar a mãe? Eu fui lá atrás dela, que eu ia dar na cara daquela psicóloga. Falei, você tá maluca? Vai matar sua mãe, tua ridícula? Manda a Marcelina me matar dentro de casa? Aí ela falou que era negócio de símbolo. Mata a mãe, mata pai. Aí eu tava pensando aqui, mata o pai, então. Foi pra escolher, pra matar eu. Eu tava chegando aqui no meu prédio agora, que é um pepino atrás do outro, né? Aí encontrei com o Lu na portaria, que é uma amiga minha, dizendo que o filho dela vai repetir de ano. Agora você vê o garoto jovem, cheio de saúde, ele tá encalacado no negócio de repetir de ano. Toda vez ele repete. É mole? Eu vou fazer o quê? Eu não tenho nem o que falar, porque aqui em casa as crianças são a mesma coisa. Ela não quer nada com a do Brasil, entendeu? Então não sei se eu ligo pra lá e resolvo essa história com ela, que o problema, a princípio, não tem nada a ver com isso. Mas o problema de outra mãe, a gente acaba pegando pra gente também, entendeu? A gente vai uma tentando ajudar a outra. Então não sei se eu ligo pra Lu pra falar com ela, não sei se eu ligo pra Vanderlei aqui embaixo também pra falar, pra contar, pra passar a fofoca que o filho da Lu vai repetir, de repente Vanderlei também dá uma força, não sei. Que aqui em casa é um pepino atrás do outro. Eu tava vendo a matéria aqui agora sobre a Indonésia, sobre os adolescentes que pra virar adultos tem que enfiar a mão dentro do ninho de marimbondo. Palhaçada é essa? Enfrentar marimbondo é mole, quero ver enfrentar a louça aqui de casa. Marcelina não lava uma louça, não vira adulta de jeito nenhum. Eu, hein? Pelo amor de Deus. E a louça de Marcelina não é pouca não, tá? Ó, louça dela é isso aqui, ó, que ela entra na geladeira de meia e meia hora. Juliana é outro também, que se você perguntar pra ele a diferença de um sabão em pó, de um detergente, de um amaciante, ele não sabe dizer. É, pelo amor de Deus, gente. Enfrentar marimbondo. Eu tenho certeza que lá na Indonésia, quando esse menino enfia a mão no marimbondo, é marimbondo, pica ele, quem ajuda é mamãe. Quem faz a curativa, ó, deve correr pra mamãe. Que é a gente que resolve tudo. Provavelmente a mãe na Indonésia é a mesma coisa. Ela deve acatar os galhos todos, varrer floresta, fazer curativo, lavar a louça. A mãe da Indonésia provavelmente é a mãe que nem a gente aqui, ó. Eu, hein, tá louco. É pra ensinar agora a ser mãe, tem que ver a matéria da Indonésia. Palhaçada isso, voltar pra minha palavra cruzada aqui, qual é o melhor que eu faço? Tribo chefiada por Jerônimo. Quem é Jerônimo? Eu tô de saco cheio, sabia? Tô de saco cheio, acabou. Pra mim, eu vou desistir dessas crianças. Tudo que a gente fala, eles vêm com patada, vêm com cinco pedras na mão. Pra mim, acabou. Agora eu vou procurar ficar tranquila. Porque se eu ficar em cima dele, eu vou acabar infartando. Aí eles ficam aí, entendeu? Marcelina saiu, não sei nem pra onde foi. Tô tranquila. Se morrer, de terra.
Morreu em terra, resolve. Tá enterrado, tá resolvido. Aí a gente vive, continua a vida. Tem que continuar, a gente continua. Juliano tá trancado no quarto dentro de outro. Se eu não bater ali, ele não abre a porta. Aí só sai pra ir na cozinha, come um negócio e volta pro quarto. É hotel 5 estrelas isso aqui. Ah, chega, gente. Ih, pode fazer o que quiser, tô cansada. Quiser passar de manhã ou de lantejoula aqui na sala, pode passar. Porque ele tá caminhando pra isso, né? Pode passar. Só o pai que não vê. Pode passar. Tô nem aí. Tô tranquila. Alô? Marcelino, onde é que você tá? No play? Você tá no play, interfona? Ridícula! Sobe agora! Agora! Garota desobediente! Desacata, gente, não tem modos! Chega aqui, come o dia inteiro, tá imensa, que nem um trator. Vou descer, vou dar uma coça de vara nela. Vai catar, ela não tá do seu lado? Vai catar ela na praia! Marcelinha tá com imensa de gorda, fazendo o que na praia? Cismou com praia agora! Vai buscar ela, que se dá uma merda com ela no mar, não tem um salva-vida que segure ela, imensa daquele jeito. Eu vou ligar pra ela. Tchau. Olha, eu vou te contar uma coisa, viu? Mãe sofre. Marcelina, vem embora agora dessa praia. Que você tá fazendo na praia imensa de gorda? Você não sabe nadar. Marcelina, minha filha, você não pode entrar na água. Você tá imensa, você afunda. Marcelina, vem pra casa que você tá me deixando nervosa. Você tá de boia? Ridículo, boia não. Ridículo é você cair nessa água, levar a soca, ficar encalhado que nem a orca assassina. Depois ainda tem que ir reconhecer o corpo. Vem pra casa. Eu vou ligar pro teu pai agora. Casa Alberto! Quer fazer um favor de buscar Marcelina e Juliana na praia agora? Que a praia está cheia de bandeira vermelha, eu tô uma pilha de nervos já! Juliano tá ali na altura da farma de Amoeda, ali na altura dos gays. Ah, não sei se ele é gay, não me vê com esse pepino agora, Casa Alberto! E vai buscar Marcelina ali no coqueiro, ali no posto 9, onde tem os maconheiros. Ah, não sei se ela é maconheira, não me vê com esse pepino agora, Casa Alberto! Vai lá, tchau. Quem sabe quando eu já era criança, a cadela lá de casa teve 3 filhotes. O primeiro nasceu bem, ok? O segundo nasceu meio tonto, ok? Também. O terceiro, Carlito, nasceu morto. Nossa! Ai, que história horrorosa! Mano, deixa de nojento, mano! Te trago uma notícia feliz aqui, tomo... isso aí só prova que nem toda fêmea nasceu pra ser mãe, entendeu? Pois eu acho que eu até nasci pra ser mãe, sabe, gente? Mas é uma coisa que eu não quero. Ih, querida, criança chora, troca de fralda, troca de dente e outra coisa, deforma o corpo da gente. Se preocupa com isso não, não vai deformar nada, não. Já tá deformada, nasceu assim, sem cintura. Querida, eu vou deformar a mão na sua cara, meu amor. Desculpa. Você acha que eu vou colocar filho no mundo pra depois ficar adulto, me dar desgosto e apanhar de travesti dentro da cadeia, querida? Desculpa, não mais aqui quem falou não, desculpa. Bom, eu não vou ficar aqui batendo essa boquinha de troço com vocês porque eu tenho uma coisa pra resolver com a Regininha. Xuxeta, querida, isso... O que foi, Xuxeta? Não! O quê? O quê? Regininha! Eu tenho um filho! Xuxeta! Calma, Xuxeta, calma, Xuxeta! Não, não pode ser! Meu Deus, calma, Xuxeta! Xuxeta! Xuxeta, calma, calma! Xuxeta, você não pode engravidar! Mas é claro que eu não posso engravidar, né, Regininha? Deixa de ser burra! Aqui tá falando o seguinte, ó, que o meu filho já é um rapaz adulto e ele quer me conhecer. Sai pra lá, galinha. Que isso? Que eu tô chocada. Será que ele vai me aceitar, Biluxa? Será que ele vai querer te apresentar pros amiguinhos? Não sei. Será que ele vai te chamar pra reunião na escola? Não sei, gente. Tem muito tempo que eu sou viada, né, Loreline? Ai, não sei, sabe? Se tu não fala, a gente nem percebe. Muitos gatos aqui na minha garganta. Não sei perder isso. Olha, quer ver? Nossa, tá vendo? Me ajuda, gente. Eu sou muito viada. Ó o Edi. Ó o Edi. Ô, Xuxeta, você tem que ser você mesma. Ele vai te aceitar do jeito que você é, estranha assim, com esse cabelo ressecado assim, com a virilha escura. Com esse Edi de boca de lobo,
com a barba de chuchu que você tem. Não me estressa! Para. Não me estressa, que se eu me estressar vai ser babado em bando de marginal! Ô, Xuxeta, você acha que ele vai ficar chocado com você? É claro que ele vai ficar chocado com... Não, não que você não seja discreto quando claro você claro que ele vai ficar chocado quando me vê, gente. A mãe dele ainda mora no sítio, da época que eu ainda pegava racha. Ai, que nojo! Meu filho, com certeza, ainda é um caipirão, igualzinha eu de Adilson, quando eu cheguei aqui em São Paulo. Adilson! Ô, Xuxeta, mas diz uma coisa, você tem medo, de repente, de, sendo assim, você espantar a criança no primeiro encontro? Ah, eu tenho medo de espantar ele, sim. Eu tenho medo de espantar ele, sim, viado. Eu acho que assim, primeiro ele tem que me amar como pai. É. Agora eu tenho que manter a linha. Relaxa, Xuxeta, que a gente vai ajudar você a se tornar um pai pica! Isso aí! Super Picas ativar! Chupeta, Chupeta, por favor, para de... Eu estou atrás de tu faz tempo. Dona Maria, para de me acompanhar que eu não sou sua novela. Ei, por Deus, por favor, eu preciso falar contigo. Mas agora eu não tenho tempo pra você, querida. Ei, por favor, Chupeta, eu tenho um recado importante de la Mami Muda. Mami Muda? Recado de Mami Muda, querida? Começa na Páscoa e termina no dia de finados comigo morta de tanto esperar. Por Deus, Chupeta, por que não queres me dar ouvidos? Meu ouvido, minhas regras. Ai, tô um pouco nervosa. Boa tarde, meu filho. O papai te ama. É o mar que pega. Papai te ama. Tá. Papai? Filha? Ai, minha filha! Eu não sabia que você era a cara do papai. Quer dizer, da mamãe, né? Ai, bicha! Nossa, papai, você tá tão feminine. Você achou, Bila? Sim. Ai, filha, acho que a gente vai dar super certo. Nossa, ah, papai. O babado aqui já... Entendeu? Vai dar certo mesmo. Quem que fez essa sobrancelha, papai? Ai, você gostou, filha? Uhum. Fui eu mesma que fiz, olha. Não tá linda? Nossa, você é tão linda, filha. Obrigada, papai. Puxa, senhor. Filha, só uma coisa. É. Eu não sabia que você era mais velha que eu. Velha? Eu? Uhum. Tem certeza que você não tá, assim, lembrando, me reconhecendo? Não, mas não importa, filha. O que importa é que eu te amo, tá? Eu te guardo aqui, ó, no coração. Ah, papai, mamãe, truqueira. Tem certeza que você não tá me reconhecendo ou tá fazendo a bicha cega? Deve uma explicação, anda! É? É? Mamãe, mamãe, quem me deve explicação é você, aliás, me deve, né? Me deve o dinheiro e eu vim aqui cobrar meus 20 reais. O quê? 20 reais? É, 20 reais. Vou tentar lembrar você. Pão aberto no meio, a salsicha, dois ovos com a gema derretida, maionese. Te lembra alguma coisa? Sangue do babado, o X-trans do minhocão. Aquele que você fez eu comprar pra você em 1996 no Réveillon e nunca me pagou. Mulher, eu não tô acreditando que você veio me cobrar isso aqui, bicha. A senhora chegou aqui, querida, de Catanduva, não tinha onde cair morta. Te dei comida, te dei sapato, te dei peruca de canecaló. Nem hormônio você tomava ainda. Ah, mas eu era toda menininha. Que menininha o quê, querida? Você era mais macho que plantador de batata quando chegou aqui? Mas eu era muito delicada. Que delicado o quê, mulher? Olha pra você, piada. Seu sapato 48, eu que te dei, pé de sapatona. Você deu porque você quis não ver me ofender. Olha aqui, sua desgraçada. É. Esses 20 reais, querida, não é nem 10% de tudo que você me deve. É? Pode ficar nervosa porque eu vou falar uma coisa pra você. Você Fala. Vai me pagar? Custe o que custar, então, meu amor. Então vem aqui dentro pegar, querida. Vou, eu vou tentar dentro. Pegar mesmo. Vem aqui dentro, não vou pegar as minhas tá, querida. Eu vou pegar um advogado e vou colocar você na justiça, meu amor. Tá, olha, querida, eu já fui pra justiça. Esse bandido não eu já estava na justiça. E você eu tenho a parceria da
o ônibus da turnê? Da turnê não, mas da escola já. Sério? Vocês estão rindo? Foi traumático. Não foi nem... Era um curso de inglês que era de noite. Era uma criança, tinha 6, 7 anos de idade. E meus pais simplesmente esqueceram de me pegar. Finalmente alguém acordou. Eu acho que eu voltei, não sei. Pode ser que naquele dia eu tenha ido pra rua e me tornado Lulu Santos. Minha mãe já perdeu meu irmão na Disney. Juro, com 5 anos de idade. E ela se tocou horas depois. Quando foi pegar a carteira, cadê a carteira? Cadê meu filho, hein, gente? E de repente achou. Seu irmão? É, já esqueceu a letra de música que jogou pra galera? Fingindo que era, vamos lá. E pensou, caralho, eu tô entendendo porra nenhuma que eu tô cantando. Basicamente o tempo todo. Sabe quando eu fui cantar com o Roberto Carlos? E eu tava muito nervosa. E aí ele entrou, tropeçou, segurou em mim e falou, puta que pariu, quase que eu me fodo. E entrou o Roberto Carlos e eu, caralho, peraí, Roberto. Mas isso aconteceu? Aconteceu, tropeçou, segurou em mim. E eu, graças a Deus, tive força, porque a última pessoa que se jogou, eu deixei cair. E a gente foi entrando e eu fiquei desesperada. Eu falei, meu Deus. Agora, você disse uma vez que você era como uma pastelaria de Belém. E você... Eu falava isso, né? É verdade. Mas eu acho uma imagem muito interessante, porque você consegue atingir todos os públicos. Não, tem essa coisa que a geração anterior faz o favor de me apresentar à próxima. Um pouco como sua mãe fez para você também. Porque Sim. Eu sei esse detalhe da sua vida. Minha mãe é muito, muito, muito fã. E depois eu vou falar, porque minha mãe, ela me amamenta. Eu não posso falar sobre isso que eu choro. A minha mãe, ela... Ih, caralho. Chora, Tatá. Só um bocadinho. Não, peraí. A minha mãe, ela me... Ai, cara, eu não consegui falar, amamentava. Então, falar aleitava. Tá, minha mãe me dava os bicos. Ouvindo Lulu. Então, eu colocava nada do que foi e ela me amamentava. E é muito lindo. Não te dava refluxo, não, né? Cara, talvez, porque a minha mãe, eu acho que ela cantava e não sei o quê, não sei se eu chupava bico, o que era. Mãe, essa música me toca num lugar. E outras músicas também que eu ouço suas. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixa assim ficar subentendido. Com uma ideia que existe na cabeça. Ai, não. Tem telefone? Ai. Agora, tem uma coisa também de shows que eu fico pensando, que é... Se você pegar um violão e começar a cantar, o seu show vai ser maravilhoso, porque sua obra é maravilhosa. E hoje em dia tem uma pirotecnia nos shows, desculpa, falei a palavra errada, onde talvez toda essa parafernália seja maior até do que o próprio conteúdo, que o porque próprio show. Porque a música ficou muito visual, né? A música hoje é no videoclipe. Então, parece que o conteúdo visual é mais importante do que o conteúdo musical ou sonoro. Por um lado, dá margem a esses números enormes, essas produções e coisas visualmente excitantes, mas eu acho que é trocar um sentido por outro. Sim. Eu ainda gosto de ouvir música. Francamente, falar em homofobia sequer passa pela minha cabeça. Isso é uma coisa que é resolvido para mim há tanto tempo. Eu acho tão atrasado, tão retardado abrigar isso, que é uma coisa que eu sequer... Não é que eu ache que não exista... Mas eu me comporto como se não existisse. Você está falando de amor. E tem uma coisa que eu tenho dito e que preciso reconfirmar. Assim, as mulheres que são mais românticas, que são de fato românticas, que têm isso na alma e no coração, foram as que mais abraçaram. As mulheres é que têm o fio da condução emocional da humanidade hoje em dia. Então... Para as mulheres. Lulu, obrigada. E eu estou muito feliz também, porque eu também estou gerando uma mulher. Olha, então é isso que eu estou falando. Quero muito poder falar para ela, não se importe com coisas que não são importantes, não dê ouvidos a quem não sabe nem o que está falando, não se deixe ficar amarga por pessoas amargas. Então, é isso que eu falo para minha filha. Quero que minha filha apenas seja. Seja o que ela quiser ser. Então, obrigada, Lulu. Como é o nome dela? Por enquanto, Clóvis. Clóvis. Clóvis! Tem uma, lógico, uma das suas músicas sempre me tocou muito porque foi a música em que a minha mãe me amamentou. Então, essa música mexe muito com a gente. Então, ih, caralho! Então, eu gostaria de saber se eu poderia convidar a minha mãe. Por favor, que a gente comprou até passagem de avião. Só pra gente terminar com essa canção. Dona Cláudia Werneck, por favor. Então, mãezinha, vem pra cá, Cláudia Werneck! Mãe! Mãe, Lulu,
ótimo. Minha mãe engoliu essa pequena calopsita, mas passa bem. Mãezinha, Lulu, quer falar um pouquinho? Um pouquinho, mãe, que eu te conheço. É uma... Elas são iguais. Vocês não se enganem. Tão bonita. Obrigada. A gente pode sentar junto e... Não vou mamar, não, mãe, mas... E reviver esse momento. Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Tudo passa, tudo sempre passará. A vida vem em ondas como mar. Num lindo e lindo infinito. Eu não vou invadir a intimidade física, eu vou continuar de fundo. Tudo que se vê não é igual ao que a gente viu há um segundo. Tudo muda o tempo todo no mundo. Não adianta fugir nem mentir pra si mesmo agora. Há tanta vida lá fora, aqui dentro, sempre. E aí, Fátima, tudo bem? Não. E com esse beijo, ganhei 7 merchões. Caramba, fiquei rica. Agora, Fátima, não tem como olhar pra você e não pensar no meu momento e pensar na palavra trigêmeos. E quem quer 3, cria 4. Se quiser. Conte comigo, né? Que precisar, eu ajudo. Como é que você conseguiu... Porque eu tô com dificuldade, já tô planejando um intercâmbio pra Austrália de 1 ano, volta já educada, já volta já parindo meus netos. Como é que você conseguiu dar conta de ser mãe de 3 filhos? Ou você era daquelas grávidas plenas que fala, ah, achei que era apendicite, era um trigêmeo? Não. Os 3 primeiros meses foram horríveis, eu vomitei muito, eu fiquei muito enjoada. Eu dizia assim, eu gravava off pro jornal e dizia assim, gente, quem disse que ficar grávida é bom? Era muito desesperador, mas no meu caso depois passou. E eu fiquei muito plena, muito animada no quarto, no quinto, no sexto mês, e aí tive que entrar de licença. Mas eu acho que eu acabei criando um mecanismo lá de organização pra coisa funcionar. Primeiro que mamou, o segundo, o terceiro só na mamadeira. Na outra mamada, quem foi na mamadeira vinha no peito primeiro, que vinha no peito direito ia pro peito esquerdo. Assim, mais ou menos, entendeu, cinco, né? 7, 5 vão 7, sim, e, 12 entendeu? Seios, 12 seios pra amamentar. Mas ficava sempre o mesmo de fora? Não, a gente botava assim, eu dava de mamar pra um, passava pro William botar pra rotar. Dava de mamar pro outro, passava pra babá botar pra rotar, e eu mesma dava na mamadeira do terceiro. Mas nunca confundiu? O William deu de mamar, você põe pra rotar, arrotou o William, você arrotou no William, foi essa louca confusão? De vez em quando, mais ou menos isso. Às vezes acontecia isso. Às vezes acontecia. Tá mexendo. Ai, que delícia! Eu estou trabalhando! Sacanagem, brincadeira. Se você tivesse 3, não ia sentir tanta mexida. Mexe menos? Claro, não tem espaço. Será que dá tempo de fecundar ainda? Será? Vou ver. Então eu já vou continuar esse quadro numa maravilhosa coisa, já que pensou o meu ciático aqui, o quadro Placenta que ela vem história. Hemorroida, bicho, tivemos. Não, porque assim, eu não tô brincando, não. Eu posso até distribuir pra plateia, cada uma ganhou a tua, que é uma hemorroida aqui, porque fica... Você teve prisão de ventre? Sim. Se eu tinha? É. Sim. Ah, menina, é terrível! Aquilo ali eu faço novena. Não é, não? Mas melhora depois, viu? Eu acho que eu tô com leite. Aceita um gole? Tô brincando. Não, porque eu não tomo leite. Agora, como é que você faz pra responder aquelas perguntas capciosas de crianças? Por exemplo, quando seu filho fala... Sabe quando alguém, tipo, um cachorro morre, você fala, ele não morreu, ele foi pra um sítio, tá com o vovô. Que sítio é esse? Nossa, é muito difícil. Quando o cachorro morreu a primeira vez, eu cometi... O cachorro morreu mais de um. Não, o primeiro cachorro que morreu. Cachorro morreu 3 vezes lá em casa. São 3 gêmeos, né? Tem que ter a mesma morte pros 3. O que que você faz? Já compra um outro igual dá o mesmo nome? Errado, fiz isso, não funcionou. E como é que você faz pra administrar aqueles xiliques de criança que se rasga inteira, tira a cueca pela cabeça no meio de shopping? Eu tinha uma amiga que dizia assim, por que que os seus filhos não se desesperam quando acaba aquela última fichinha pra botar o carrossel pra rodar, aquela última fichinha pro bonequinho ficar? Eu não sei, mas eu sempre conversei demais. 2 fichinhas. A gente vai usar essa, depois a gente vai usar essa e não tem mais fichinha.
Ah, Fátima, eu vou dar umas fichas pra ele, gente. Que isso? É, mas hoje com eu tô... O que você tem, hoje, Fátima, eu tô pagando. Hoje eu tô pagando os analistas? Tô. Mas eles não ficam, faziam um escândalo. Agora eu tô resolvendo agora. Ah, Fátima, você podia comprar uma tá fazendo psicologia? Deu duas fichas pra cada um, pra dividir pra três. Não eram duas fichas, Tatá. Quando só tinham duas, eu explicava que tava acabando. Eu comprava mais fichinhas. Mamãe vai ensinar, acabou sua ficha, pega no bolso do coleguinha, sem coleguinha mesmo, e continua a tua vida. Eu, hein? Agora, como saber se meu filho está gritando se eu falo mais alto do que ele? Tá bom, isso é uma coisa da minha família mesmo. Não, é, não precisa gritar, não. Agora, a vida muda muito com filho ou sem filho, né? Então a gente tem uma calma, uma tranquilidade. Quando vem um filho, a gente começa a ficar desesperada porque as situações mudam. Ah, vamos ver como funciona isso num quadro com filho ou sem filho, por exemplo. Eu estamos fico aqui mesmo? Não, pode ver. Vem pra cá. A gente tem uma situação, a gente tá aqui normal, vivendo. Sem filho. Ai, que bom que você vai à praia comigo. Ai, então é delícia, né? Que dia lindo. Adoro praia no outono. Ai, eu também. Eu tô bem sol tranquila. Delicioso. Ai, eu vou acender o meu beck bacana. Com filho. Meu Deus, se afogou no mar! Nossa, já aconteceu isso? Pega lá. Sem filho. Eu vou bem devagar. Não, eu vou passar. Quer que eu... ao mar. Passa aqui um filtro aqui pra mim, ai, por favor. Ah, obrigada, sim. Tatá. Não, com filho. Não tem como passar nada! O filtro abriu é o spray. Testa, pô. O filtro é o de spray. Pelo amor de Deus. Vira de costas, já tá bom. Passa em mim, agora vem com outro. Tira essa areia, porra. Tira essa areia. Sem filho. Mas aí você passou, e ficou uma manchinha. Ficou uma manchinha. Aqui. É, agora você vai passar? Vou passar um spray no cabelo. Ah, eu vou. Pra não queimar, pra fazer um filtro de cabelo, que é muito legal eu também. Eu vou fazer 1.500 filtro de cabelo. Ai, Fátima, você não, quer eu fazer? Eu vou pra casa? Com filho! Eu comprei só duas fichas, Fátima! As crianças não têm nada, Fátima! Sexo na gravidez é realmente uma delícia? As mulheres têm aquela libido toda que falam? Eu não sei, posso falar por todo mundo. Eu, no início, era a mesma coisa, mas depois você vai ficando mais desanimada. Ah, fica super animado. Nossa! É. Imagina, grávida de três, uma barriga precisando ficar sentada e deitada o tempo inteiro, aí não dá vontade de nada, com aquela roupa horrorosa. Em que momento eu tô? É mesmo? Feliz, tô feliz. E você já, por exemplo, sem querer, por acaso, tava dormindo, já aconteceu comigo, eu peguei a culpa no poodle. Já soltou, sem querer, um... Sim. Um ventinho? Um afonsinho. Ah, um ventinho já, né? Não, imagina. Educada pra soltar ventinho, não. Minha mãe ia morrer. Não, quem nunca? Não. Você iria, você largaria a Rede Globo e iria pra uma outra emissora pra ganhar 10 vezes mais? De verdade, não. Claro, né? Eu não sou maluca, tenho 3 filhos pra criar. É claro que sim!